Yoshi, por favor, me diz que não tá aí. Marcos, Marcos, tem atiradores no telhado. Atiradores? Do que você tá falando? Eles são da Umeni. Desculpa, eles não deviam estar aqui. O Dusan deve ter contratado eles. Por que tá cochichando? Eu não tô sussurrando. Ah, eu não vou entrar lá, olha. Então, amanhã, eles vão transportar essas máquinas para os locais de votação. E o que temos que fazer? Engenharia reversa? Não, não com o tempo que temos. O vírus deles é de classe militar. O único caminho prudente é destruir todas. Destruir todas? E o que você quer fazer? Explodir essas máquinas? O forte é uma base militar. Tem muitos explosivos. Nenhuma urna eletrônica. Isso vai atrasar a votação. Isso, a gente expõe a adulteração e dá um tempo para as pessoas tomarem uma decisão informada. Isso aí, eu topo, Josh. Você topa? Tá bom. Beleza. De voto não é meio exagero. Porra, não! É como o Josh falou, damos um tempo pra eleição. É serviço público, essencialmente.
Nosso sistema foi comprometido. Tire a gente do ar. Sistemas prontos. Voltando ao ar agora. Agente atingido! Vamos, procurem! Enviando localização no 1033. Informa a situação. Que foi isso? Sei que foi chutado pela nossa rede. Voltando a hora agora mesmo. Confirmem a busca. Aqui é o controle. Alarme acionado. Por favor, responda. Os olheiros acharam um lugar. Manda o sicário lá. Thank you.
indo. Peguei todas. Talvez agora seja melhor se mandar daí. Tô fora. Ótimo. Ei, a gente preparou um vídeo usando as coisas que você pegou na cobertura. Saca só. Cidadãos, o Ivai que tem usado seu direito sagrado ao voto como joguete, pisando cada um individualmente. O Invite manipulou suas emoções para obter apoio para o fantoche deles, Mark Truth. Mas o DedSec hackeou o Invite e mudou os algoritmos deles. As pesquisas mudaram na hora. Desesperado, para eleger o Truth, o Invite acabou usando uma forma de hackeamento. Aqui, a CEO do Invite, Mary Catskill, entrega um vírus destinado às urnas em mãos para o Mark Truth. A eleição foi adiada. Cidadãos, use este tempo para pensar. Não se permitam ser manipulados. O DedSec implora, pense antes de votar. O DedSec revelou a verdade. Faça dela o que quiser.